Marco Costa oferece jantar com o chefe à sogra, prémio Genro do ano. Ponto e vírgula. Marco Costa proporcionou um jantar em grande à mãe de Carolina Pinto, que está de parabéns. Esta quinta-feira, dia 26 de janeiro, é um dia muito especial para a família de Marco Costa. A sua sogra celebra mais um ano de vida e, como tal, para assinalar esta data, o pasteleiro decidiu oferecer uma prenda bem original a Carla Silva. Ponto e vírgula. A mãe de Carolina Pinto foi surpreendida com um jantar especial, em casa, uma vez que Marco contratou um chefe privado para preparar um verdadeiro banquete. Obrigada, amor, agradeceu a noiva, ao mostrar os pratos. Ponto e vírgula. Em seguida, Marco Costa partilhou um vídeo onde mostra a confecção dos pratos e a conversa que teve à mesa com a mãe da companheira. Sogra, mereço um lugar no céu. Não mereço, questionou, ao que Carla respondeu afirmativamente. E o pasteleiro acrescentou, na legenda, a minha sogra vai me fazer uma estátua. Vou ganhar o prémio Genro do ano.